Ainda sobre as eleições, gente, atenção, eleitores de Mato Grosso do Sul. Pela primeira vez, as eleições vão começar mais cedo. A votação vai começar mais cedo aqui em Mato Grosso do Sul, tá? Além disso, gente, outra novidade neste ano é que o eleitor não poderá entrar na cabine de votação com o celular. Em Mato Grosso do Sul, segundo dados do TSE, são 1.996.507 eleitores aptos a votar nas eleições deste ano. Em Três Lagoas, são 88.165. E diferente das eleições passadas, no pleito de domingo, os eleitores sul-mato-grossenses devem comparecer às urnas uma hora mais cedo. A votação começa às 7 horas da manhã, como explica o promotor de justiça Moisés Casaroto. Essa é uma grande mudança para o nosso estado, né? Até por uniformizar o país inteiro, então vai ser uma hora antes. Então nossa votação começa às 7 da manhã e termina às 4 da tarde. É um horário diferente. Essa, no entanto, não será a única novidade neste ano. No domingo, o eleitor não poderá entrar com o celular na cabine de votação. O promotor de justiça espera que o eleitor cumpra as regras previstas na legislação para que o processo de votação seja tranquilo. Da mesma forma como a lei já diz desde 2009 que não pode tirar foto, não pode filmar o voto, então não pode levar celular na hora da votação, não pode. Se não se levar o celular, não vai ser habilitado para votar e não vai votar. Se opor ou se, né, quiser causar confusão ou quiser desobedecer a ordem, pode ser preso por desobediência eleitoral. Então, assim, a gente acredita que 99,90% das pessoas cumprem a lei, realmente vão votar com a sua consciência, né? E cumprem as ordens, né? De realmente, né, se comportar lá, especialmente de não usar celular na hora da votação, porque outra situação que o pessoal fala, ah, mas não é obrigado deixar com o mesário. Realmente não é obrigado nem levar, ele pode deixar em casa, pode deixar com o familiar, pode deixar no carro, porque o telefone não é o elemento necessário para exercer o voto. Mesmo que levar o título eleitoral, ele vai ter que apresentar o documento com foto. Se mostrar o título no celular, desliga, deixa com o mesário. Mas se não levar, não é obrigado a levar. Ele pode deixar onde ele quiser o celular dele. Agora, chega lá com o documento com foto, vai votar, né? E depois só não pode realmente filmar o voto, porque é uma garantia do próprio eleitor não ser filmado na hora da votação, que ele não pode fazer isso, que é uma garantia dele, né? O promotor explica que para votar, o eleitor não precisa estar portando o título de eleitor. O documento mais importante, que sem esse não vota, é documento com foto. Porque o título, nós mesmo de papel, não tem foto. Então, só com o título a pessoa não vota, né? Só com o título também, né, no celular não vota. Então, o documento com foto, uma carteira de motorista, carteira de identidade, o passaporte, é o documento mais importante ainda, porque aí identifica o eleitor para votar. Então, mesmo que não leve o título NET ou título, que facilita até o mesário identificar, mas só com o documento já vota. E se levar o título NET no telefone ou fisicamente, ele vai olhar o número, que ajuda o mesário a ver o número, mas vai precisar do documento com foto para votar. Então, é importante se diga e para que cumpra, né? Quem não deixar o celular, quem tiver com o celular, repito, não é obrigado a levar. Se não quiser entregar para o mesário, não leve o celular. Deixa em casa, deixa no carro, deixa com familiar, deixa com amigo na fila mesmo, tudo bem. Ninguém é obrigado a deixar com o mesário. Agora, se quiser levar na hora da votação, vai ter que deixar com o mesário.